Olá, olá, você, meu telespectador. Me encontra aqui em Caxambu. Que bom voltar aqui. Décadas depois aqui, estive aqui e estou vendo que o estado de conservação é o mesmo que eu conheci aqui com o Borjalo, que era diretor da Globo, um cartunista famoso. E ele, como outros cariocas, tinha a predileção de descansar, de tomar essas águas hidrominerais aqui desse balneário. Bem, no Parque das Águas eu estou aqui com o Felipe, Felipe com I, o Felipe Condé, que é o secretário aqui exatamente de Cultura e Turismo, junto com a Secretaria de Turismo e Cultura também de Minas Gerais, nosso Leônidas aí fazendo e acontecendo, também com a Codenge, para que esse patrimônio aqui, que é de todos os brasileiros, fique preservado. Parabéns a vocês, obrigado, pela iniciativa e também pelo esse esforço conjunto. Obrigado. E eu queria que você falasse um pouquinho para o nosso telespectador desse patrimônio que é de todos os brasileiros, se a partir, inclusive, aí, com a participação aí de gente que veio aí da coroa portuguesa. Né? Isso, né? A gente entende que isso é um patrimônio mundial, né? Essas águas minerais, a gente está dentro de um sítio histórico muito bonito, um dos primeiros produtos de turismo do Brasil, em um local que tem 12 fontes de água mineral carbogasosa, ou seja, que saem da terra já com gás. Uhum. E é um lugar muito único no mundo em função de uma condição ecológica, que tem geológica, e de uma questão também histórica, né, de ser transformado em um balneário mesmo, de bem-estar, para dar qualidade de vida para as pessoas, para gerar bem-estar, para tratamento de saúde. E a gente vem trabalhando em conjunto com o governo de estado um conjunto de estratégias para poder não só divulgar isso, mas ampliar, mas também principalmente preservar essas águas para as futuras gerações. Um patrimônio que a gente tem a visão que é um patrimônio mundial. Uma concessão aí no horizonte? Sim, então uma concessão de serviços, né, tão importante para a gente dar dinamismo no produto. O edital deve estar saindo agora no mês de maio. A gente acredita que isso vai fazer com que a gente ganhe na qualidade dos serviços, diversifique os serviços ofertados, embarque iniciativas ligadas à cozinha mineira também dentro do equipamento turístico. Oh, bacana além isso. Importante, além de trabalhar investimentos diretos na conservação do patrimônio histórico tão importante. E a gente construiu isso a muitas mãos, fez participação social, consultas públicas, trabalhou o governo do estado em conjunto com os técnicos para poder construir um modelo digital que fosse aprazível ao mercado e ao mesmo tempo também abarcasse essas questões da conservação tão importantes, né? Tá. E aqui, tem que vir aqui, eu citei um carioca, vejo, me corrija se eu estou errado aqui, que o próprio Belo Horizontino, onde está a nossa referência aqui, da própria Band e tudo, a gente vê que o Belo Horizontino não é tão presente como o carioca, continua o carioca, o paulista, falta carioca. Falta um alô aí, uma descortinar essa beleza e chamar. O que falta aqui para o próprio Belo Horizontino vir para cá? Vim conhecer um pouco, abrir os horizontes. A gente está perto também da região de Belo Horizonte. São 300 quilômetros, um pouco mais de 300 quilômetros. Praticamente todo em pista duplicada. Só um pequeno trecho de 70 quilômetros que não é pista duplicada. Para uma região que tem ótimos preços, qualidade de serviço muito boas e principalmente um clima muito agradável da Serra da Mantiqueira. Quanto em Belo Horizonte, muitos vão estar vendo, 35 graus, a gente vai estar aqui a 25 graus na Serra da Mantiqueira, cercado de florestas, fontes de água mineral. E hotelaria também, de primeira. De primeira, de qualidade, com quartos amplos, agradáveis, né? Então tudo isso traz muito receptivo, ameno. Muito receptivo. Na volta de charrete. Tem passeio de charrete, né? Que é patrimônio nosso também da cidade. Tem caminhadas ecológicas, tem passeio de jipe, tem trilha. Bolo de fubá. Bolo de fubá. Queijo. Queijo bom, né? Café bom também, que é parte da rota. Tem religiosidade, né, para os vários tipos de religião, mas a gente pode sentar aqui o caso da Inhaxica, que está aqui ao lado de Bependi. Rapidinho, Inhaxica. Inhaxica, que está aqui ao lado. Conta aí. Da Inhaxica, que está aqui ao lado, é a santa de Bependi, né, também foi recentemente beatificada no ano de 2013, está em processo de canonização, que é chamada Mãe dos Pobres, né, e teve um trabalho social muito grande na região, e suas dádivas e seu trabalho espiritual foi muito reconhecido pela igreja, e um milagre também pela cura de uma senhora daqui de Caxambu, que teve uma cura de um problema cardíaco, que ela conseguiu ser beatificada e agora o processo de canonização dela está em curso no Vaticano. Bem, processo de saúde, então, para finalizar aqui, são vários banhos, não é isso? A experiência de Caxambu, além da ingestão de águas, estão ligadas também aos banhos, né? Então, os banhos termais, né, ligados às águas minerais, às piscinas, às banheiras, às massagens e principalmente também as massagens e as práticas integrativas e complementares de saúde com os terapeutas, que a gente tem uma grande oferta de produtos e serviços ligados a isso também na cidade. Por fim, o que o Rui Barbosa deixou de legado aí? Ele deixou um legado muito grande, falando que
Minas ainda não encontrou essa joia, não lapidou essa joia. Isso em 1912, quando ele esteve aqui, isso ainda é contemporâneo. Uhum. E a gente acredita que através dessas iniciativas conjuntas que a gente está fazendo, que a gente vai conseguir efetivamente lapidar essa joia e mostrá-la para o mundo e dar o devido valor que esse parque... Uma princesa deu? Quem que foi essa princesa? Foi a princesa Isabel que teve aqui no... O que ela deixou aí também de legado? Ela deixou uma igreja construída, que é a Igreja de Santa Isabel da Hungria, uma pedra fundamental, em função de uma graça que ela recebeu aqui, atrelada à cura dela da infertilidade, pela ingestão das águas minerais, pela visita a esse sítio histórico. A gente acredita que a cura dela foi ligada a um bem-estar que ela teve ao passar essa temporada de águas aqui, e a partir disso a vida dela mudou, e ela conseguiu engravidar e conseguir seguir a sua história. Quem viver, verá, e como começa comigo aqui, que eu vou voltar aqui. É isso aí, Paulo. Buscando saúde aí. Obrigado pela recepção aí, Bela Terra. Tudo de bom. Tudo de bom. Muito obrigado a todos. Então, vem comigo, como é que é? Chega junto? Vem viver Caxambu. Bacana, estou conhecendo aqui o Marcos Januário, gestor do Circuito das Águas, que inclui, inclusive, essa cidade bacana que nós estamos aqui. Que cidade que é essa? É, a gente está em Caxambu. Num hotel maravilhoso, que tem também emblemático. Por que ele é emblemático? Né? Porque é o hotel mais antigo em funcionamento no Brasil, né? Bacana, então, né? É ininterrupto. Ele vem funcionando aí há vários anos com a mesma família. Ok. E aí, a gente está vendo uma vertente aí de dois circuitos, né? E, obviamente, a missão de um gestor seu dentro à frente. Você tem também um presidente, né, da associação, não é isso? Né? Temos sim. É o prefeito de Dom Viçoso, ele que é o nosso presidente aqui no Circuito das Águas. E você é o gestor desse processo que tem uma missão. Que missão que é essa? Né? Isso. A nossa missão aqui é valorizar ainda mais a questão da água, mostrar que a água tem todo um potencial gastronômico, a água tem potencial de saúde, uhum, e de bem-estar, né? Fazer com que as pessoas se divirtam e aproveitem das nossas águas. Uhum. É um patrimônio imaterial e material do Brasil, que só aqui em Minas Gerais e só aqui no Circuito das Águas de Minas nós temos. Isso envolve a água que a gente bebe, a água também que a gente se banha, não é isso? Isso passa por algumas cidades, são 14 cidades, você falou? São 14 cidades. Então, elas temos São Lourenço, quem mais? São Lourenço, Caxambu, você tem Dom Viçoso, Baipendi. A gente passou agora por Cambuquira, uhum, Lambari, Campanha, Jesuânia. Então são várias cidades aí que nós temos esse potencial de água, e algumas têm uns parques de água onde as pessoas podem se curar, né? Inclusive saúde. Se curar, podem beber de vários tipos de água que você não encontra em lugar nenhum. Se banhar e viver vida longa, é isso? E fazer um relaxamento nos balneários com vários tipos de águas, água sulfurosa, água fria, água quente, tomar algumas duchas, para poder voltar para casa realmente relaxado e tranquilo. Chega junto, porque ninguém é de ferro, é por aí? É isso mesmo, isso é só vir para o Circuito das Águas que aproveitar o máximo. Você tem um www, né? Tem o www.circuitodasaguas.tour.br. Valeu, garoto. Valeu. www.turismocaxambu.com.br @turismoculturacaxambu. Na escolinha do Caio Penha, ele que é guia, que acompanha o nosso grupo aqui dessa Praia Strip. O Caio, você falou muito e contou muita história bacana aqui. Dá para sintetizar esse patrimônio histórico, esse contexto histórico todinho, esse valor agregado de Minas Gerais, do Brasil, aí para o mundo afora, aí, exatamente aqui nesse... esse paraíso aqui, né?
Dá sim. Olha, em linhas gerais, as águas de Caxambu foram descobertas em 1814 e nas décadas seguintes chamou muito a atenção das pessoas, sobretudo as pessoas em posição de poder, que passaram a vir para cá em grande quantidade. Elas buscavam essas águas medicinais que podiam resolver vários problemas de saúde, mas buscavam também aqui todo esse clima aprazível, que se casou muito bem com a melhor infraestrutura hoteleira disponível à época e hoje já modernizada, disponível a todos aqueles que podem visitar. Aqui no parque, por exemplo, chama a atenção, além das fontes de água medicinal, os pavilhões artísticos muito bonitos, trazidos da Europa para guardar cada uma dessas fontes. Nós estamos aqui também na casa de banhos. Eu costumo dizer que numa estância hidromineral não podia faltar hotéis de qualidade, à época hotéis cassinos, e também as águas medicinais, além disso o balneário para você poder também fazer aqui os banhos de imersão. Ali na parte externa também chama atenção as obras de artes feitas por um artista chamado Francisco da Silva Reis. Ele tinha uma arte que imitava várias formas da natureza, é o estilo que nós chamamos de rocaille, que também chama muita atenção daqueles que visitam o Parque das Águas de Caxambu. E esse histórico todinho passa pela família real no Brasil, né? De fato, nós recebemos aqui a Princesa Isabel, toda uma comitiva real em 1868, e ela veio justamente porque boa parte da corte e também da aristocracia do Brasil já conhecia as águas. Ela veio aqui, usou das nossas águas, elas tiveram um efeito significativo sobre a sua saúde e nós sabemos também que a princesa, passando por Caxambu durante 30 dias, acabou batizando muitos dos nossos pavilhões com nomes da sua família, como, por exemplo, Leopoldina, Dom Pedro, seu próprio nome, Dona Isabel, Duque de Saxo, Conde D. Então, Caxambu também tem essa ligação muito forte com a família real brasileira. Mas tem uma fonte ali que extrapola a família real e colocou o pé na terra, que foi um médico. Quem que é ele? De fato, tem uma fonte dedicada ao Dr. Viotti, um estudioso das águas minerais, que durante décadas também cuidou do Parque das Águas, trabalhou para fazer a captação de outras fontes na época, depois de muitos engenheiros tentarem essa empreitada e não conseguirem, ele, junto com um estudioso chamado Venâncio, um homem prático, conseguiu captar muitas das nossas águas. Esse grande médico deixou para nós um legado de estudos que até hoje vem sendo continuado para que a gente possa saber indicar adequadamente as nossas águas aos nossos visitantes. Parabéns pelo conhecimento, sabedoria. Obrigado. E compartilhar isso com o nosso telespectador. Com alegria. Obrigado. Sejam sempre bem-vindos a Caxambu. Música.